para mais um vídeo e vamos lá. Ó, primeiro a gente tem que ver o que a slime faz. A marca da slime é Quimeleca. É igual uma meleca mesmo. Primeiro a gente vê se ela faz bolha. Bolha. 1, 2, 3 e nossa! Uou! Uou! Faz e muita, né? Agora, o que falta? O barulho. Será que o barulho é muito? Olha! É. Que meleca! O que a gente pode fazer mais com ela? Vamos ver se ela é boa de modelar. Igual massinha. Bolinha. Opa, não é tão boa. Será que ela pula? É mesmo, será que ela pula? Não. O que será que ela faz mais? Hein, mãe? O que será que ela faz? Eu acho que ela só faz isso, gruda no cabelo de Meg e no sofá de casa. Grudou no cabelo da minha cachorrinha e no sofá de casa. E outra coisa dela, gruda nas coisas. Tá falando aqui no potinho, ó. Cadê? Lavável. Não mancha. Vamos ver se é verdade. Não mancha a roupa.